Mostra de extensões. Projeto de extensão da Universidade Federal de Juiz de Fora, Campus Avançado Governador Valadares. Aliviando dores orofaciais. Olá, meu nome é Artemis. Artemis. Vem de ATM, entendeu? Eu vou te explicar. O meu nome vem de ATM, uma articulação que fica localizada entre a mandíbula e o osso temporal, na base do crânio, e que possibilita a função estomatognática de falar, deglutir e mastigar, ou seja, envolvida em todos os movimentos da boca. Sou entusiasta do projeto Aliviando Dores Orofaciais, DTMs e Bruxismo, esse querido projeto de extensão do curso de odontologia da UFJF-GV. O projeto é coordenado pelo professor doutor Jean Soares Miranda, com a participação das professoras doutoras Alexa Magalhães Dias e Larissa Reis. Na primeira edição, as atividades se iniciaram com a participação das alunas Yara, Ana Patrícia, Ranelli e Mariana. Atualmente, contamos com a participação das alunas Hanna, Ariane, Isabela, Maria Elisa, Letícia e Beatriz. Esse trabalho, que se iniciou em 2021, ainda em uma época bem delicada devido à pandemia da Covid-19, e que possuía, então, o objetivo de fornecer remotamente informações e orientações sobre autocuidado em relação às disfunções temporomandibulares, as DTMs, e o bruxismo, do sono e da vigília. Dessa forma, a finalidade era ensinar aos pacientes que estavam encaminhados e na fila de atendimento dessas condições, DTM e bruxismo, dentro do curso de odontologia da UFJF-GV, um pouco sobre essas doenças e hábitos, bem como educá-los sobre sua possível condição e discursar sobre tratamentos conservadores, não intervencionistas, capazes de atuar na redução das dores causadas por essas patologias, já que se sabe que esse tipo de tratamento, provindo do aconselhamento, pode causar uma boa melhora nos níveis de dor em boa parte dos casos. Dessa forma, também conseguimos priorizar os casos refratários e esse tipo de terapia conservadora. Para sua execução e divulgação, foram criados então alguns meios de comunicação com a população-alvo, como o site, o Instagram e o canal do projeto no YouTube, que juntamente com os encaminhamentos já existentes na triagem do curso, atingiram um significativo quantitativo de pacientes. Inicialmente, o canal no YouTube surgiu como a plataforma principal de divulgação das informações e conhecimentos que queríamos compartilhar, sendo compostas por 4 vídeos curtos e informativos sobre as DTMs, o bruxismo do sono, o bruxismo da vigília, a higiene do sono e sobre os hábitos parafuncionais, os quais já somam mais de 150 visualizações. No entanto, como o aconselhamento melhora, mas não consegue solucionar todos os casos, vários pacientes nos solicitaram por atendimento, o que foi possível realizar com o retorno dos atendimentos presenciais em nossa clínica. Atualmente, são realizados em média 12 atendimentos semanais, nos quais são realizados exames, prescrições, confecção de placa, agulhamento seco nos pontos de gatilho dolorosos, dentre outras terapias intervencionistas, porém não invasivas. Juntamente a esses atendimentos, nossos vídeos e conteúdos digitais também continuam sendo produzidos e divulgados em nossos meios digitais. Passado esse tempo, podemos julgar que o projeto está sendo bem sucedido e que já está em sua segunda edição, sendo reconhecido e referenciado dentro do Departamento de Odontologia da UFJF-GV. A lista de espera de pacientes para o atendimento clínico já ultrapassa os 50 pacientes, o que só reforça a importância e a necessidade do projeto dentro da comunidade. Esse número é muito significativo, sendo justificado pela falta desse serviço anteriormente na universidade e também pela pandemia, uma vez que essa aumentou consideravelmente os casos dolorosos de DTM e bruxismo, devido aos fatores de risco psicológicos, como ansiedade e depressão. Dentre os próximos passos para o projeto, planejamos uma parceria com a Rede Municipal de Saúde de Governador Valadares para a realização de exames de imagem mais detalhados, como, por exemplo, tomografia e ressonância magnética, bem como a realização de procedimentos de maior complexidade, como, por exemplo, a artrocentese, para os casos que assim exigirem. Dessa forma, será possível atender uma parcela maior da população valadarense e das cidades vizinhas. Bom, pessoal, por hora eu agradeço a atenção de vocês e convido cada um a conhecer o nosso trabalho por meio das nossas mídias digitais. Tenho certeza que você vai encontrar informações enriquecedoras. E caso você precise de atendimento ou tenha algum paciente para nos indicar, você pode entrar em contato conosco por meio desse link. É isso, até mais!